Eu acho que a arte é uma necessidade básica de você descobrir o mundo, não é? De descobrir, de estar atuando, não é? É uma necessidade básica. Comida, sexo e depois arte. Ou tudo junto. Não tem muito, né? É a necessidade básica. A criação é uma necessidade básica. Quando você nasce, a primeira matéria que você trabalha como arte são as fezes, né? O cocô do nenê, que ele faz seus trabalhos, né? Então, necessidade básica. Eu fico meio louca quando não penso mesmo. Eu, desde o primeiro momento, desde o início que eu comecei a pintar, eu tinha muita intimidade com a pintura, sabe? Eu me sinto muito à vontade pintando. Eu gosto da rotina da pintura, eu gosto da rotina de ateliê, eu gosto desse clima quase monástico, sabe? De ateliê. 8 horas num quadro não é nada, sabe? Passa assim. Por isso que às vezes eu brinco com essa coisa, que, sei lá, cara, eu, sabe, no final das contas, no começo eu não me pertenço, né? Eu sou, porra, cavalo do mundo. Eu acho que é isso. O artista é meio que um sismógrafo que vai captando essas vibrações. Então acho que é isso, porra. É um médium, captando essas vibrações e transformando, mexendo com a matéria mesmo, com som, né? Com música, com poesia, com desenho, com escultura. Às vezes, alguns esboços eu consigo fazer, mas eles acontecem a nível de um... Não estou aqui baixando o santo, mas acontece de uma vontade artística, né? As coisas vão acontecer dentro de uma vontade artística. E essa desenvoltura, ou essa vontade de colocar isso livre, ou correlato, ou, digamos, complexo, ou solto. Isso é a relação do trabalho visual mesmo, né? Que passa pelo homem e vai desaguar aqui, né? Essa tela, que eu fiquei, nossa, que legal, eu fiz isso. Não tenho a mínima memória de ter feito. Não tenho a mínima memória do gesto. Eu lembro que eu pintei de tarde, que eu fui ao UNB, assisti uma aula, imprimi a foto, olhei, rabisquei. É como se eu me mergulhasse profundamente dentro de mim até encontrar fontes fundadoras da existência e elas fossem as determinantes da obra. É como se eu estivesse fora, entendeu? Eu estou a serviço de alguma coisa que está fora de mim. A sensação que eu tenho é essa, eu não comando, entendeu? Eu sou comandado, entendeu? Esse campo de sensações é uma coisa que eu mergulho que está muito além de mim. Eu, Antônio Carlos, brasileiro de Almeida Jobim, por meio deste cavalo, discípulo do super-outro, decreto, abaixo a gravidade. Aí, e a bênção dos bentivis a gente ouve, entendeu? Porque é para ser realizado com essa capa, entendeu? Enfim, agora nós vamos olhar. Isso aqui chama goiva. Goiva é tipo canal, goiva redonda. Uhum. O grande desafio é você pegar essa tábua, que é um material inexpressivo, é uma tábua,
e transformar essa tábua em expressão. Né? Você dá a ela, digamos, um conteúdo novo, como se você transformasse, né, a água em vinho. Quer dizer, você está transformando o que é imaterial, né, o que é material em uma coisa imaterial. O que é inexpressivo em expressão. O que é objetivo em subjetividade. Quer dizer, então, para que essa experiência não se frustrasse, ela tinha que ser acompanhada de um ofício. Livro do ar. Vamos lá, Suzana. Nunca quer dizer nada. Eu quero que as pessoas vejam que elas puderem, o que elas quiserem ali. Na verdade, a única coisa que eu quero dizer, ou de alguma maneira, eu quero que fique claro no trabalho, é que não existe um significado único, né? Que não existe uma direção única, que não existe um ponto de vista único. E por isso, essa justaposição de elementos diferentes, estranhos e aparentemente contraditórios, se a gente fosse escrever ou falar deles, mas que na prática mostram que podem conviver perfeitamente. Né? Isso é o que me interessa, como primeiro espectador ou como produtor de um objeto que vai criar ou possibilitar significados. A ideia não é chegar ao concluir o entendimento, né? Mas inserir o trabalho como uma chave dentro do espaço, prévio ao entendimento, né? Em direção ao entendimento. Né? Então, eu imagino que você possa, por uma associação, por exemplo, cromática, juntar vermelhos e alaranjados e verdes e se satisfazer vendo, fazendo curvas com seus olhos, já estará muito bem. Né? As frestas carregam uma frase. Né? Normalmente, o quadro ele acaba agindo como uma espécie de trama também, onde você tem muitas portas de entrada. Cada observador vai ter uma entrada ali. Tem mais a ver com um labirinto do que um caminho reto. Por exemplo, isso aqui é uma... Provisoriamente será o faz de conta, o trabalho faz de conta. Eu comecei a ver que interesse nessa atitude de faz de conta. Né? Faz de conta que é ouro, faz de conta
que é rico, faz de conta que é pobre, faz de conta. E esse faz de conta é muito forte no mundo da arte. A obra de arte é um faz de conta. Tá vendo? Isso que você falou, o papel, tá vendo? Aí que tá, né? Esse aqui é o lance, entendeu? Parece uma coisa e é outra, né? É tipo aquilo lá, aquilo é um tampo de mesa, que nem a outra, ou aquilo é uma pintura? Lá parece um tampo de mesa encostado, né? Você trouxe ela pra cá, vira pintura. Você botar na parede, vira pintura. Isso era um tampo de mesa. Era. Só que esse eu acho que funciona como pintura. Tem uma coisa de quase que narrativa, tem umas coisas assim que me agradam. Quando eu peguei dois caminhões de mobiliário e projetei a partir da porta para dentro da sala, o que eu acabei produzindo fossem outras duas salas. Eu peguei uma sala no meio e dividi em duas. Então o que eu fiz foi separar o vazio e criar dois outros vazios. Primeira descoberta. Não que seja uma descoberta geral, isso certamente os escultores todos já descobriram, mas era a minha... Eu tinha experimentado isso, que era esculpir o vazio. O vazio é cheio, o vazio não é vazio, o vazio está cheio de vazio. Pode ter um grau exagerado de absurdo nisso que eu estou falando, mas esses absurdos são constitutivos do meu trabalho. A gente podia virar esse ao contrário, para não... Parecer... Eu não tô vendo a posição assim, né? É. E esse aqui você não pode girar. Qual? Esse aqui. Esse aí, não. Esse aí, se girar, cai coisa. Cai tudo. Vamos, sai daí, Edu, pra ele passar pra cá. O desenho são umas camisas pesadas de vestir, porque são, como tu disseste, tem muita gente nesses 700 anos e quando a gente começa a pintar, começa a desenhar, a gente está conversando com esses caras que fizeram isso nesses séculos todos e é uma briga com gente grande, mas eu acho uma briga boa de perder, sabe? Uma briga, enfim, que é inevitável que tu vá, sabe, que tu não vá olhar para a história da arte. Vai olhar e faz parte. Tu olha e pensa, sabe, tenta entender a estrutura e trabalha a partir dessas estruturas e todo mundo trabalhou a partir da estrutura de alguém. A gente constrói com a história da arte os seus pais, a gente constrói a nossa própria história da arte com nossas preferências, nossos afetos e nossas obsessões. E vai trabalhar a partir desse repertório. Vai tentar uma conversa com esses caras. Essas paletas e tal são influenciadas por
os meus ídolos, digamos assim, dentro da pintura, né? Eles estão listados ali na parede, porque eu só me encontrei quando eu descobri quais eram os pintores que eu realmente gostava. Então eu queria fazer parte daquele âmbito ali de pintores. É, eles estão aqui na parede. E eu vou apresentando porque, à medida que eu vou conhecendo o trabalho, né? Mas tem todo. Falo aqui modestamente do que é meu. E aos poucos você vai estudando, você vai descobrindo que realmente eu tenho uma série de coisas que você sente, que você pensa e que você acha importante, que você vai colocando e que de fato são coisas do mundo, que há anos se fazem, entendeu? Então tem um braço do trabalho que ele é muito interessante porque ele me parece muito como uma reciclagem e um recolocar as coisas, é uma atualização das coisas no mundo, entendeu? Muito mais do que uma obra completamente nova. Que Hugo, que ele gosta de fazer são essas coisas. O que mais, Elisa, você quer? Não, eu estava querendo falar aqui dessa coisa que é a minha ideia, que eu acho... Não, é que é uma ideia que eu tenho dificuldade de verbalizar ela. Não, é que eu acho que o trabalho tem uma coisa assim bonita, que é essa coisa do encontro das partes, como que o encontro de duas partes cria uma coisa que não está nem numa parte, nem na outra parte, unicamente nesse encontro, e que cada uma dessas partes, se tivesse combinada com uma outra parte, seria uma coisa super diferente, né? E é uma coisa que tem a ver, sei lá, com os encontros, né, que a gente tem na vida, e tudo que acontece depende, assim, desse encontro, e é uma essa coisa aliança, também é um que... tipo de aliança, né? Pode dar certo, pode ficar estranho, pode... pode não, né? Como a gente se transforma através desses encontros. A pintura é complicada. Meses para concluir e pensar uma pintura. O desenho é assim, uma cornucópia, que sai ideia, sem parar. Entendeu? Então, isso, esse fluir, é uma coisa maravilhosa. Todo meu desenho é cortado, tudo é incisão, corte. Até o dia que, de tanto trabalhar com ela, eu isolei a lâmina e aí comecei a trabalhar com a lâmina. O material era a lâmina, entendeu? Então isso vem de onde? Fazer. Estar atento todo dia aqui, não é que eu trabalho todo dia eu penso aqui dentro. As fotos, elas servem para... As fotos do próprio trabalho servem para eu ir mexendo nele. Esse aqui, aquele ali, tá vendo? A coisa vai se transformando aqui. Mas tem uma hora que não tem jeito. A pintura, ela tem uma autonomia que é totalmente diferente do estudo do caderno, né? Então, tem uma hora que isso aqui acaba, então aí vira um embate com a pintura mesmo. Thank you.
acho 25. Para dar um espaço. É, 23 talvez. Vamos puxar 23? Tá bom. Que aí daqui, deixa esse primeiro onde está, você vai fazendo isso, tá? Uhum. Aí, mas antes de você fazer isso, bota esses papelzinhos ali enquanto eu escolho os desenhos que vão para cá. Por favor. Toda vez que a gente instala uma coisa nova, as pessoas são tomadas de comoção quando vêm, né? Aquelas que ficam, né, tomadas de comoção, se afinizam com aquela questão, passam a investigar as suas próprias questões, que isso é que é interessante, eu acho, arte, porque desperta, né, e dinamiza movimentos internos nas linguagens alheias e nas vidas alheias. Mas muitas vezes as pessoas demoram, tem um tempo de fruição de determinadas questões. Então, acho que se tomar de uma maneira rasa, imediata, que vai agradar, eu acho que tem que ser aquilo que a gente começa a perceber depois de 35 anos de trabalho. Será que é por aí que pode interessar esse tipo de investigação? E depois de 35 anos de trabalho? Nunca é para poder tentar atender à expectativa externa, é para tentar construir uma linguagem. E acho que uma linguagem que apresenta determinadas investigações e sensibilidade, ela tem condições, poderá vir a ser de interesse de algumas pessoas. E já está muito bom para uma vida. Para mim é muito interessante ver a pessoa vendo, né? Porque aí eu fico pensando, que ela tá, onde é que ela está focando, onde é que eu estou pegando essa pessoa, assim, né? E acho que às vezes tem uma coisa impactante pelo tamanho, porque é grande, colorido, mas eu também pus no Facebook, Aí um cara me escreveu, um desconhecido, falou, isso representa toda a minha juventude, assim, sabe? Assim, então o cara totalmente ficou comovido, assim, né? Engraçado. As pessoas gostam de umas coisas que elas gostam. São elas que acham aquilo, que gostam daquilo e projetam em determinadas coisas, né? Isso você vê assim, muito assim, pessoas acharem coisas bem diferentes. É claro que tem um monte de códigos e linguagens a respeito de artes ou de convenções que eu, que estou ligado a isso, falo como uma pessoa que também está ligada àquilo. Mas uma pessoa que está ali de fora, às vezes, sente praticamente a mesma coisa, mesmo empolgação ou alguma coisa sobre aquilo, mas de uma maneira totalmente, uma projeção dela, uma coisa totalmente diferente. A grande obra é a obra, né?
A grande obra é o conjunto dessas pequenas coisas, de uma certa forma, da mesma maneira que a vida também é assim, né? Quer dizer, uma vida vai ser todos esses dias, né? Sobretudo, quer dizer, também aqueles que deram errado, também aqueles que você pensa, puxa, que bom que acabou esse dia, né? É... Isso aqui que eu tenho que lembrar de mostrar. Quer dizer, quantas coisas desimportantes que a gente tem que fazer, né? Quantas coisas que... Tão agradável poder pensar também que nada é tão importante, né? Que o importante é isso tudo, né? Mesmo que não é importante, né? E tentar também, se a gente puder, escapar um pouco do que a gente está habituado e ter... Tanto habituado em ver muito, como em ver pouco, como em não ver, como olhar primeiro e dizer, eca, não. É, em poder sair um pouco daquela posição do hábito para tentar descobrir, né? Aquela coisa, né, o Oswald de Andrade, lindo, né? De ver com olhos livres. Né? É engraçado, você está falando isso, eu estou pensando aqui. É, no senso comum... Um pouco assim, a arte tem que ser difícil, né? Tem que ser uma habilidade. Tanto é que você fala assim, fulano é um artista, né? Pode ser um artista para para fazer a lanternagem do carro, ele é um artista. Ele tem uma habilidade que ninguém tem, né? Como se fosse uma coisa de circo. E não é exatamente isso, não, pelo menos não necessariamente é isso. Esse ângulo não tá bom. Eu vou tirar isso. Assim, bom, então o que importa, né? O que é importante? Né? É um pouco aquilo que eu estava falando antes, quer dizer. Essa fricção entre o desejo de fazer alguma coisa, o caminho para fazer e o que você acabou fazendo, né? Quer dizer, o complicado é que, em geral, enfim, o outro, o que vê, só vê a coisa no mundo, a coisa feita, né? É, quando, às vezes, para quem está fazendo, o mais importante é o caminho. Né? Assim, o grande barato acontece durante, né? Depois que está pronto, está pronto. Né? Dali o trabalho só envelhece. Ou fisicamente, ou como ideia, né? Existem muitos porquês, né? A gente cresce e continua a fase dos porquês. Por quê? Por quê? Por quê? Então, esse trabalho é uma provocação para essa situação de que a gente vive da possibilidade. O que é arte? Para que é arte? Qual é o resultado final? Como é que você pode interagir? Como é que você pode produzir? Por que produzir imagens, ou poesia, ou música? Né? Eu acho que a gente tem uma vida muito, às vezes, quase sem sentido no final das contas, assim, né? Porque, né, essa coisa de acordar, trabalhar, comer, você tem uma rotina que às vezes é meio sufocante, né? E eu acho que ela é meio para dar sentido mesmo. Assim, quando você produz alguma coisa que está no campo da sensibilidade, eu acho que é para expandir o sentido da existência mesmo, né?
este trabalho, por exemplo, eu fui ao shopping e me vi perdido dentro do espaço do shopping, né? E a moça da concierge lá, ela me mostrou um mapa. Ela disse, não, aqui, o senhor está aqui. Não, aquele mapa idiota do shopping, né? Onde tem um X que diz claramente, você está aqui, né? E eu fiquei pensando, quantas vezes eu sei onde eu estou, né? Como a gente sabe onde a gente está, né? Estar aqui é estar aqui neste lugar, né? Nesse exato ponto, né? Então isso me move a fazer alguma coisa, a pintar alguma coisa, a desenhar alguma coisa, né? Estou aqui, né? A frase que a moça me disse, mas o senhor está aqui, aqui está, olha aqui, o senhor está aqui. Pensa uma relação com o mistério, com coisa, descobrir coisas, né? A gente faz é para saber mais sobre isso, né? Até saber, não, será que é possível, se eu fizer assim, vai funcionar? É possível que isso exista assim? É possível que o mundo não seja mais dividido entre abstração e figuração? É possível que uma imagem não queira, não foque na ideia de ser uma mensagem? É possível que ela exista como imagem distante de uma mensagem? E se ela se afastar da imagem, da mensagem, o que é que sobra para ela? Sobre que aspecto a gente está falando? E aí o trabalho meio que responde, né? Uma coisa junto. E esse foi importante na exposição, que é bem como se fosse um ajuntamento de tudo que eu fiz antes, né? Então ele funcionou como... Quer que eu tire de trás? Pra... ficando... Tá sendo lindo. Ah, então... tão bem, tá... Ele tá em casa, né? Parece um fragmento do outro, sim. Não sei. Na verdade, é um fragmento de todos. É. Na verdade, quando a gente faz uma pintura, a gente tá fazendo uma declaração, né, de visão de mundo, do que a gente acredita, nessas coisas todas. Por mais abstrata que seja, né? Por mais não significativa ou não representativa que seja, mas é sempre a gente está lidando com representação em algum nível, senão seria só matéria sobre superfície. Né? E quando a gente trata os materiais com esse respeito, né? Quer dizer, aceitando que eles se comportem da maneira que eles são naturalmente, eu acho que para mim isso funciona como uma metáfora bem importante do como a gente gostaria que o mundo fosse, né? Como gostaria que me tratasse e como eu gostaria de tratar os outros.
Será que eu vou pedir para o Mauri fazer? Trocar aquela tela uma pela outra para a gente ver. Ei, Mauri, já que você está me ajudando, olha aqui. Mas não vou trocar prego, não. É só a tela. Eu quero tirar essa vermelha e trocar para aquela de lá, ó. Tá vendo aquela lá? Botar essa aqui e essa lá. Elas têm o mesmo tamanho. É. Ah, não, os três, pelas aquelas três. É. Porque o pessoal acha que tá muito igual, sabe? Elas têm o mesmo tamanho. É. É, aí pega esse da ponta aqui, né? Vai ser assim. É, então esse da ponta é o primeiro lá, né? Aquele trabalhinho, esse que a gente não está conseguindo pôr na exposição. Pista dupla. É uma camiseta só, né? Eu botei uma estradinha. Manter o elan do trabalho. Exatamente. Não deixar o trabalho parar, se acomodar, cansar. No último dia da exposição, quando eu estou próxima, né, quando é uma exposição aqui no Rio, no caso do Passo, eu fui lá pessoalmente, quando acabou o horário, eu fui lá e tum, desliguei. E é meio que uma morte, né? Que é uma morte de um período. Você sabe que aquilo ali está começando, é meio Shiva, né? Você morre uma coisa para começar outra, né? Não
prensadona, que é da peça vai ficar. Tá vendo? Então eles já viram uma outra coisa mais leve. Já viram uma outra peça que não estava pensando, até elas, que essas peças não estavam dentro dele. Vieram. E aí estão virando isso. Virar umas perninhas. É uma loucura, cara. É uma loucura. Porque são possibilidades. Né? Depois que a peça tá aqui, você vai, né, cara? Porra, não, essa peça aqui. Já tô com vontade. Eu fiz fiz um cenário da peça Gaivota lá do Kiki. Eu fiz uma escultura que era uma bengala feita de fêmur e tíbia. Era uma bengala. Porra, me deu vontade de fazer uma série de bengalas, bengalinha mesmo. De fêmur e tíbia. Era uma piada boa, né? Uma piada no mínimo boa, né? Fez um trabalho, mas aí dá um trabalho. Tá vendo? Dei uma mão para reconstruir essa parte aqui que estava meio. É, essa dessa última é um trabalho mais imperfeito, né? O artista está mais todo, tá? Ele vai que traz para a madeira ali no reserva. Essas coisas acontecem, né? Você vê que tem um monte de mudança de ideia no processo. Acho que o que interessa é a gente se colocar o desafio de uma superação a cada dia. Definição é muito legal a arte, exatamente por isso, porque não tem uma definição, tem várias. Trabalho de arte como um projeto do novo coletivo.